toquinho mesmo. A noite cai e é hora dos pequenos bandidinhos entrarem em ação. Os pequenos ladrõezinhos e mexeriqueiros de lixo e lixeiras. É a hora dos mapaches, como são chamados aqui, raccoons, como são chamados nos Estados Unidos, e nós, brasileiros, chamamos de guaxinins. Normalmente é muito difícil da gente enxergar esses caras, porque são caras de hábito noturno. Então, eu vou me utilizar de uma técnica chinesa, wompon de alimentação. Não façam isso em casa. Veio um aqui, logo aqui na frente apareceu já um, que é meio que o batedor deles, e voltou. Esses caras aqui da Costa Rica, eles têm três espécies de guaxinins. A espécie mais comum é essa que a gente está vendo, que são menores do que os guaxinins que ocorrem tanto no Brasil como na América do Norte. Esses bichos aí chegam uns 5 quilos no máximo. Vão ter que ter paciência e esperar. Ó, ele tá ali, ó, onde o guaxinim. Ele não fica à vontade de comer como cachorro, enfiando a boca no alimento. Ele gosta de pegar o alimento. Esses caras usam muito as mãos para poder levar o alimento até a boca. Olha, repara só. O atum que eu trouxe é um atum que está diluído em água. Está difícil de ele pegar o alimento e levar à boca, mas é assim que ele gosta de comer. Repara só. Esses caras são parentes do coati. São caras que normalmente durante o dia eles moram em árvores ou em buracos e à noite eles saem para buscar alimento. Repara só como ele usa as mãos. Algumas pessoas afirmam que esse cara gosta de lavar o alimento antes de levar à boca. Isso não é o caso. É que ele normalmente se alimenta, muitas vezes é visto se alimentando, em locais que tem muita água. Como eu falei, a gente está no mar. E esse cara gosta de frequentar o mangue para buscar um dos alimentos prediletos dele, que são justamente os caranguejos. Ele adora comer caranguejos e ele come desse jeito com a mão mesmo. E aí, quando ele está com o caranguejo, ele acaba molhando o caranguejo, o alimento, na água. E aí parece que ele está lavando o alimento, mas não é o caso, não. Ele ali está mais próximo, apesar da mesma distância que ele, de mim, ele está mais próximo da mata. É uma rota de fuga mais fácil para ele. Olha, usando as mãos, muito bom. Ele vai vir aqui, vai tomar confiança, vem. Muito desconfiado esse cara.